Não sei. Certo, já tá explicando essa beleza. Alguém tem dúvida de centímetro e milímetro? Não. Então, na 150, só tem esse 14 aqui para completar. Tá? Boa tarde, Bia. Boa tarde. Na página 151, nós vamos começar a leitura. Nós já lemos a 150, agora nós vamos ler a 151. Número 1. Utilizando uma régua, meça o comprimento de cada um dos pedaços de barbante e escreva a medida no espaço adequado. Podem pegar a régua de vocês e medir esse barbante, esses barbantes que estão aí. Quando é bem pequenininho, ó, o primeiro, vocês vão encontrar centímetros. O segundo, o azul, vocês vão encontrar milímetro, porque é bem pequenininho. O amarelo, vocês já vão encontrar milímetro também, porque é pequeno, é menor do que o centímetro, tá? E o grande também vocês vão encontrar centímetro, já está a sigla aí. Então, tentem medir e fazer, cada um com a sua régua. Tempo para fazer. Tic-tac, tic-tac. Ô, tia, você tá falando TikTok? Quê? TikTok. Tic-tac. Tempo TikTac. para fazer o dever. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Como o relógio faz. Tic-tac, tic-tac. Tia, não dá pra te ver. Eu tô vendo a espiga. Que foi? Bernardo, tá chorando por quê, Bernardo? Eu não tô conseguindo te ver. Eu não tô conseguindo te ver. Bia, você tá me vendo? Sim. Então, Emily, o problema é no seu aparelho. Tic-tac, fazendo o dever com a régua medindo. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Vamos medir e acertar. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Vamos medir e acertar. Vamos ver quem achou a medida. Tem que, ó, quando a gente vai medir, a gente começa do zero, tá? Do zero. Não começa do um. A régua, a medição da régua, com a régua, começa do zero. Tá? Deixa eu explicar a vocês, ó. Aqui, ó, eu tenho uma régua aqui, ó. Estão vendo essa régua aqui? Sim. Então, a gente começa a medir do zero. Do zero até o um, forma 1 centímetro. No meio, esses tracinhos são os milímetros. Do um até o dois, mais 1 centímetro. No meio, milímetros. Então, essa régua que eu estou na mão, ela contém 30 centímetros, tá? Ó. Então, a gente começa a medir do zero até o 1, aí depois vem o 2, e assim sucessivamente até o tamanho do final da sua régua. Peraí. Eu acho que eu falo toda hora a mesma coisa, né? Chato pra caramba. Por exemplo, vou falar de novo. O centímetro é a parte do zero até o 1. Do 1 até o 2 e sucessivamente. O milímetro são esses tracinhos que estão entre o 0 e o 1. Entre o 1 e o 2 são os milímetros. Boa tarde, quem está entrando agora? Mas vai então, pegar você. Olha, aqui, nesse dever número. Boa tarde. Boa tarde. Pedro. Esse aqui é o nome. É Pedro. Pedro, você quer me perguntar alguma coisa? Eu acertei. Não, mas eu tô falando aqui. Eu já vi que a minha internet caiu. Você abaixou e pegou, meu amor? Ó, quando a
você se abaixa e pega. Abaixa e pega. Para ficar o quarto 100% cada um. Para ficar dois metros. Essas medidas aí não podem estar diferentes. Tá? São medidas padronizadas. Então, quem não achar a medida certa, vai apagar e vai medir de novo. 8, 9, 10, 1. Ok? É para copiar, tia? Não, está no livro. Eu estou apenas escrevendo para corrigir. É o número 1 do livro, da página 151. Bom. Abreviatura de centímetro, abreviatura de milímetro, abreviatura de milímetro e abreviatura de centímetro. Alguém aí já mediu? Não. Eu já. Eu também já. Eu também, tia. Então, vamos lá. Vou dar mais 2 minutinhos para quem não mediu, medir. Pegar a régua e medir. Igual. E a vida. O amor. E o carinho. E a vida. Tic-tac, começou. Vamos lá. Quantos centímetros mediu o primeiro pedaço de barbante? 5. Parabéns, bingo! Acertou! Parabéns! O segundo pedacinho, quantos milímetros? 5 milímetros. O terceiro pedacinho, 9 milímetros. 8. Quem falou 8? Eu. 9. Errou. Errou. Passa para aqui. Ó. Não fica no microfone.
toda hora, não. Apaga. Ei. Snapá! Agora vamos passar para o número 2. Ó, número 2. Utilizando uma régua, meça o comprimento de seu passo e do passo de dois colegas. Você não vai medir do colega, vai medir do seu. Quantos centímetros tem seu passo e do seu colega? Você só vai responder a medida do seu passo. Pode medir aí, isso aí é pessoal. Tia, não tenho régua. Por quê? Como é que você mediu do número 1? A medida do passo vai variar, porque cada um tem um tamanho de pé diferente, né? Pode até coincidir de ser igual, mas... Geralmente, aí tá mostrando não na, figura lá, pé atrás, um pé atrás e o outro na frente. Já sabei. Pode deixar o áudio pra tia falar? Olha só, o passo não é o tamanho do pé, é um pé atrás, a figura aí no livro tá mostrando, um pé atrás... Põe o outro na frente. Isso é um passo. Não é você arreganhar o pé assim e cair, não. Ó. Tia, já ativou seu som. Tia, alguém desativou seu som. Tia. Vamos desligar o áudio, mas não desliguem o meu. Vocês estão desligando o meu áudio, eu não consigo dar aula. Bom, então é uma resposta pessoal. Cada um mediu o seu passo, observando a figura aqui do lado, como que se faz. Não é o tamanho do pé, é do passo. Letra B. Com certeza, não, com certeza vocês vão achar centímetros e não milímetros. Por exemplo, vou chamar um aluno aí, deixa eu ver. Maria Eduarda da Hora, aparece aí. Apareci. Você mediu seu par? Sim. Quanto você mediu? Eu medi 25. 25, então, ok. Vocês vão colocar um número e colocar um centímetro na frente, um número. Eu não sei qual é o número, de Maria Eduarda foi 25. Mas outra aluna vai entrar outro número. Mas é centímetro. B. Se cada um de vocês medir o comprimento de uma parede, utilizando o próprio passo, com o pezinho, quem obterá a menor quantidade de passos? O que vocês acham? Quanto maior for o comprimento do passo, menor será a quantidade de passos para realizar a medição. Vou ajudar a letra B, porque não é fácil de responder. Então, aqui foi a letra A, então vou escrever a letra B, tá? Ó, quanto maior, por quê? Porque
Os passos não são iguais. Quanto maior for o comprimento, ó, comprimento com O, que é medida. Cumprimento com U é bom dia, boa noite, boa tarde, meu senhor, minha senhora, minha jovem. É com O. Comprimento. Quanto maior for o comprimento do passo, vírgula, menor, quanto maior for o comprimento do seu passo, menor será. É para escrever? Na letra B. Menor será a quantidade. Menor será a quantidade. Tia, não consegui escrever tudo. E passos. Faz uma linhazinha com a régua. Para realizar a medição. Então, olha só. Quanto maior for o comprimento com o comprimento do passo, menor será a quantidade de passos para realizar a medição. Então, se você fizer um passo muito grande, você vai dar menos passo para medir. Se você fizer um passo menor, você vai fazer mais passos para medir. Depende da quantidade e o tamanho do seu passo. Voltei. Fui lá dar uma boca. Letra B, copiando, quanto maior for o comprimento do passo, menor será a quantidade. Tia, para escrever o passo, tudo. Você faz uma linhazinha embaixo, ó. Faz uma linhazinha aqui. Tia, não deu. Vem aqui pro ladinho aqui até terminar. Tia, não deu, tia. Mas aqui no cantinho, ó. Não tá em branco aqui o seu livrinho aqui no cantinho? Faz aqui embaixo. Perto da letra D. Bom, a letra D... A letra D nós não vamos poder fazer, tá? Não agora. Vocês marquem para quando a gente voltar a fazer, porque aqui está pedindo para medir o comprimento do contorno da sala de aula em que eu estudo. Se vocês quiserem medir a sala de vocês, da casa de vocês, tudo bem, é um passo. Mas nós não podemos medir a sala de aula, não é? E o pontinho também não tem, só se vocês medirem a sala de vocês. Boa tarde, Miguel. A letra D, vocês terão que fazer ou no retorno às aulas, ou vocês vão medir a sala de vocês com passos, porque a sala de aula da nossa escolinha, por enquanto, não dá para a gente fazer, ok?
Parem, ó. Quando vocês forem desativar o áudio, cuidado para não desativar o áudio da professora. A professora tem que estar com o áudio aberto para dar aula. Prestem atenção. Vocês são crianças e, às vezes, vocês não percebem que estão desativando o áudio da professora. Mas, com o tempo, a gente vai sabendo usar a tecnologia. Eu também não sabia quando meu áudio estava desligado. Eu não sabia que estava desligado. Então, olha só. Na hora de desmentir... Pergunta? É, a minha toda não deu. Então vou fazer do ladinho aí da letra D. Já expliquei isso. Pra letra do ladinho. Tia, dá licença. Todo mundo entendeu o que eu falei da letra D? Se vocês quiserem fazer medindo o espaço, tá, em torno, contorno da sala da casa de vocês, ok, cada um faz o seu. Do contrário, esperem para quando voltarmos às aulas a gente fazer sala de aula, porque não tem condições de medir essa nossa salinha de aula, tá? Cada um nessa sala, o contorno é em volta da sala de vocês. Contorno é em volta. Contornar, contato. Quem terminar, não vai guardar o livro, porque depois teremos aula de ciências, tá? Nesse primeiro tempo, estamos na aula de matemática. Quando chegar depois, no segundo tempo, nós teremos aula de ciências. Então, usaremos o livro. Terminou o livro, deixe ele de lado e pegue o caderninho de matemática. Não haverá dever de casa hoje, nem segunda-feira, por conta das provinhas que vocês estão fazendo. Ô, tia. Oi. Tia. Oi? Pode falar. Abre o caderno de matemática? Isso, com o cabeçalho, com a data 17 do 7. Olha só, outra coisa que eu vou explicar a vocês. A palavra que a gente fala não é cabeçalho, é essa aqui, ó. Cabeçalho, com L-H. Eu tenho ouvido aí criança falando, tia, para fazer o cabeçalho, não é rio. É cabeçalho, yo, L-H, L-L-I-O, cabeçalho, cabeçalho, cabeçalho. Não é rio, é igual quem fala cérebro. Eu escuto pessoas estudadas, que já estudou para ser juiz, sei lá o que lá, me fala meu cérebro. Oxe, eu fico olhando e não sei o que é isso, eu não conheço essa palavra, cérebro. O que é isso? Eu conheço a palavra cérebro, com R, R. Eu conheço essa daqui, ó, cérebro. Essa eu conheço. Agora, cérebro, conheço não, deve ter vindo de outro planeta. Então, ficou a dica aí, tá? Não tem nada a ver, mas eu tô só... É a minha obrigação como professora explicar o que é certo, que muitas vezes eu erro... Ui, que susto. Ai, tô até com medo. É, não vai me morder não, né? Vai me morder não, vai. Morde não. A tia tá veinha. Tia, eu vou beber água. Faço um bom proveito de uma água geladinha. Eu acabei de beber a minha agora. Tia, passa no banheiro.
Bernardo, já copiou aqui? Pode. Bernardo? Posso apagar? Bom. Posso apagar? Tá apagando, né? Tá todo mundo quietinho? Posso apagar? Pode. Ai. Pode, tia. Posso apagar, povo? Pode. Não. Posso apagar? Não. Não. Sim! Não! Sim! Não! Não! Sim! Não! Sim! Não! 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 Hoje é sexta-feira, hein? Ó, não pode ficar sonhando, não, hein? Não! Não! Ah, gai, gai, gai! Prática para a aula. Com as periquitas. Eu não apertei aí. Amendo costas. Aplique a operação inversa. A. Nove menos cinco é igual não. Sinal. Tia, para casa ou para a aula? Ela disse que não vai ter dever de casa hoje, Rafael. Ela já falou. Igual, você vai botar o resultado aqui. Embaixo, trocou o sinal, porque o inverso de menos é mais, o inverso de mais é menos. 12 igual a 3. Podem fazer. Tempo, tic-tac, tic-tac. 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 Eu gosto de dar susto. Mas eu tô uma coisa errada. O quê, meu filho? A primeira letra tem dois i's, mas sem a bolinha. Tiago, ah, juro. Bernardo, que bonitinho. Eu vou fazer até a bolinha, o pinguinho. Ah, o pinguinho do i que foi na chuva? Aqui, ó. Pronto. Aqui. Que detalhe. Aqui. Olha, assiste os números. Aplique a operação inversa. 9 menos 5, quanto vai dar? É, 9 menos 5. Pronto. 4. Tia. Te amo. Eu também.
tic-tac, tic-tac. Faz o relógio da criança. Tic-tac, tic-tac. Faz o relógio da criança. Da criança, da criança, da criança. Ô, tia, você botou um meio A. Sabe que você botou o B e A? Assim que é a operação inversa. Espero que você já faria. Ó, fico olhando. Bernardo, onde você tá vendo defeito? Bernardo, você acordou bem hoje? Eu acordei bem. Graças a Deus, hein? Aonde tem erro aqui, Bernardo? Tem dois, sim. Você já consertou um e mais o outro, não. Esse aqui eu não consertei, não? Não, pra trás. Não consertei, não? Então tá. E agora, tá bonitinho? Ah, sim, mas tem um outro e. Esse? Tem outro e. Esse também? Esse? Tá bom agora? Sim. Caraca, mané, que menino exigente com o I. Piuí, tic-tac, piuí, tic-tac, tic-tac. Tô com frio, aqui na minha casa tá muito frio. Parece um iglu. Pa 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 pa. Bicho. Concentração. Concentrem-se na operação inversa. Atenção, planeta Terra. Planeta Terra chamando. Concentrem-se na operação inversa. Maluco, falhando. Atenção, terráqueo. Falando. Atenção, terráqueo falando. Concentrem-se. Inferno. Inverso. Todos do universo em silêncio. Só pode falar esta alienígena que está deste lado de cá. Os outros com microfone. Eu sou o que vou destruir o planeta, a Terra. É você, tia Márcia, que eu sei. Eu sou Não é tia Márcia, é um alienígena. É você, tia Márcia, não, é você. É você que eu vi a blusa vermelha. Não é, mão vermelha significa alienígena vermelha. Eu vi o cabelo vermelho. Não, eu sou vermelha. Uma brincadeira. Quanto é 9 menos 5? 4. Coloco o 4 aqui, coloco o 4 aqui e vou tomar. 4 mais 5 deu quanto? 9. Na letra B, quanto é 12 mais 3?
15. Coloco 15 aqui, troquei no final. 15 menos 12. 3. Parabéns. Vamos para o número 2. A tia vai dar só duas continhas. Só para duas, tá? Agora esse menu. Tia, eu não tô conseguindo ver o que você botou no 5. Tia, você tá vendo? Tia, eu não tô conseguindo ver. Está sim. Professora, dá licença. Eu errei aqui, de tanto vocês falam, Deus que me perdoe. Tia, dá licença, por favor. Dá licença. Obrigada. Já dei. Ó, a primeira é de adição. Vai subir um número para a casinha da dezena. A letra B é de subtração. O 5 é menor do que o 2, vai pedir emprestado a dezena 9, tá? Não esqueça. Treinamento. Eu estou confuso. Quem está confuso? Eu, Bernardo. Você botou mais, a bolinha pega. E você botou menos, que aí pediu emprestado. Então, não estou entendendo nada. Não tem nada de confuso aqui, Bernardo. Você que acordou confuso. Bernardo, 8 mais 8 vai dar um número. Sendo que esse número, ele vai ter uma dezena e unidade. Você vai deixar a unidade e vai colocar a dezena aqui em cima. E vai somar tudo. Da casa da dezena. Aonde está a confusão? Desconfundiu? Já fiz a letra A. Thank you.
Tia, já terminei. Tá, vou corrigir. Tia, já acabei. Tá. Eu já acabei. Tá bom, gente. Vamos esperar que não acabou. Estão apavorados? Tia, você foi abduzida? Fui. Tô chegando agora. Tia, já acabei. Vou me corrigir. Tia, eu tenho Rottweiler. Ele é muito grande, ele é macho. Tia, cadê? É da minha irmã e eu tenho Rottweiler. Morde todo mundo. Agora fechou o áudio. Vamos lá. Ó, 8 mais 8. 8. 6. Acabei! 16! Acabei! Tia, não tô vendo ali. Não me engano, passa um pouquinho, por favor. Tia, já acabei. Desligado. Isso. Isso. Ó, 8 mais 8, 16. 16. Vocês não escutam eu falar porque vocês falam junto comigo. Olha só. 56. Alguém sentiu dificuldade na continha de adição? Eu não. Bom, letra B. Quem é maior, o 5 ou o 2? 5. Uma dezena emprestada ao 9. O 9 passou a ser o quanto? 8. Dezena. Agora eu vou subtrair. Eu tenho 5, quero chegar até 12. 5 na cabeça. Ele fez e corrigiu, pode guardar o caderno e pegar o caderninho de ciências. Quem fez e corrigiu vai pegar o caderninho de ciências. Eu não gosto disso. Bono. Tudo a mesma coisa. Gosto não é, né? Vira a barriguinha. Caderninho de ciência, para fazer um deverzinho para treinar.
Posso apagar aqui? Pode. E aqui? Eita, Prila! Vai ser o intervalo? Oi? Não, não são 2 horas ainda, Bernardo. Só quando eu te disser. Só quando eu falar. Só aí, Pedro. Falta 1 minuto. Deixa eu olhar aqui no celular. 2 minutos. Dá tempo de fazer... Dá tempo de escrever ciências em aula. E quem não fez o cabeçalho, dá tempo de fazer o cabeçalho ainda. Aleluia, por causa que eu não fiz o cabeçalho. Cabeçalho! Tia, passa no banheiro, por favor. Não dá para esperar até chegar a hora do intervalo, não? Tá. Então tá bom. Tia, passa no banheiro. Espera o intervalo, que já tá quase na hora. Faltando 1 minuto, dá para esperar. Faz o cabeçalho. Já fez o cabeçalho, aí pode ir ao banheiro. Quem já fez o cabeçalho, pode ir ao banheiro e já pode ficar para o intervalo. 2 horas. Tia, já é o intervalo? Faltando 1 minuto. Eu sei porque aqui onde eu... Ó, 2 horas. Aqui onde eu moro tem uma igreja que bate o sino quando dá a hora certinha, ela toca o sino. Então, ó, todo mundo indo pro intervalo, voltando 2:10, ok? Eu moro em São Gonçalo.